O lado esquerdo, em azul, é para os recicláveis. Aqui dá para descartar embalagens limpas e bulas. Já o lado direito, em laranjado, é para jogar fora os remédios vencidos. Diversas caixas iguais a esta vão ser distribuídas em 250 pontos de coleta em todo o Paraná. O descarte correto de remédios evita problemas de intoxicação e de contaminação do meio ambiente. Você jogar um remédio dentro do lixo ou dentro de um vaso sanitário, ele vai sair, vai para uma estação de tratamento e essa estação de tratamento posteriormente vai jogar esse efluente num rio, num curso d'água. E depois ele vai ser captado para ser tratado, para consumir como água. Então ele pode entrar num processo fechado de trazer alguns problemas ou contaminações para o nosso consumo. Ambientalmente é um problema para uma certa classe de medicamentos, mas do ponto de vista sanitário é muito mais preocupante. Se juntar isso em algum lugar que pode ter um desvio e ser utilizado inadequadamente por pessoas, entendeu? Então são esses dois problemas que nós temos que olhar com atenção. Além de orientar que remédios não podem ser jogados fora no lixo comum e em vasos sanitários, a campanha também quer aumentar a conscientização do uso racional de medicamentos. Toda essa discussão de intercâmbios de informações e de possibilidade de execução de ações para que nós possamos colocar o dedo na ferida de uma causa que é extremamente grave e um problema altamente complicado que existe no Brasil e no mundo, que é o uso irracional de medicamentos e, juntamente com isto, a resistência antimicrobiana.